Fala aí, pessoal, aqui é o Vincent e esse é o Curta Cena, trazendo hoje um tema que muita gente mesmo vem me pedindo nos comentários. Pois então, eu separei 5 filmes completos dublados de terror pra você ver agora mesmo no YouTube e sentir, quem sabe, bastante medo. E se você gosta de dicas de filmes gratuitos, já deixa o like logo no começo, se inscreve no canal pra fortalecer e, sem mais, bora começar! E vamos começar hoje com a dica da Isabela Vitória, de 2013, O Espelho Faz o Espectador Questionar a Própria Sanidade. Sério mesmo. O que acontece é o seguinte: na infância, os irmãos Tim e Kaylee passaram por um episódio extremamente trágico na sua antiga casa e cresceram traumatizados por causa disso. Porém, essa tal coisa que aconteceu com eles, que depois você vai descobrir o que é, nunca recebeu, digamos assim, uma explicação satisfatória, e a Kaylee acabou com o tempo se convencendo de que a culpa de tudo aquilo foi de um espelho que havia no lugar. Ela diz que o objeto é amaldiçoado e agora pretende provar que ela tá certa. Razão ou superstição, real ou sobrenatural, os links para todos os filmes completos e dublados eu deixei aí no primeiro comentário. Indo do terror sobrenatural pro terror com animais assassinos. Pois é, em Morte Súbita, um grupo de turistas parte para uma viagem que deveria ser tranquila, num barco num rio na Austrália. O problema é que eles acabam, por descuido, desviando um pouco da rota turística e entrando no território de um predador gigantesco e sanguinário, que eles não sabem que tá ali. E agora, meu amigo, eu nem preciso dizer nada, vai virar um salve-se quem puder. Você já pode imaginar o que vem pela frente. Com ótimos efeitos, levando em conta que o filme é de 2007, e cenas de pura tensão que te deixam roendo a unha de tão nervoso, eu já trouxe antes pro canal, mas vale a pena compartilhar de novo com quem ainda não viu. Valeu, Michele Guimarães, por me avisar que tinha esse filme no YouTube. Em O Ritual, Michael Kovac é um seminarista se preparando para virar padre. No entanto, ele não tem certeza se deve ou não seguir esse caminho. Ele anda questionando seriamente a própria fé. Então, para decidir de uma vez por todas, ele resolve ir até o Vaticano para acompanhar o padre Lucas, vivido pelo Anthony Hopkins, que é simplesmente conhecido por ter realizado diversos exorcismos. Bom, o Michael tá prestes a presenciar momentos ora inexplicáveis, ora aterrorizantes. Essa aí vai ser mesmo uma prova de fogo. Destaque pro Anthony Hopkins, que é um ator sem comentários. O seu personagem é quase uma prévia do que viria nos ótimos filmes Dois Papas e Meu Pai. Uma mescla ideal de drama e terror, Os Olhos de Júlia conta a história de uma mulher que possui uma doença degenerativa que dia após dia tá deixando ela cega. Acontece que a Júlia tinha uma irmã gêmea que enfrentava a mesma doença que ela, só que num estágio já bem mais avançado, ela praticamente não enxergava mais. Só que, além disso, essa irmã acabou se envolvendo num episódio no mínimo esquisito. E a Júlia tá disposta a investigar agora a verdade por trás desse mistério assustador, mesmo que para isso ela tenha que enfrentar os próprios demônios. É um filme sufocante, sombrio, que por meio de temas poéticos como a luz e a escuridão, rende momentos de apavorar qualquer um. Como de costume, vamos fechar com um clássico. Esse aqui tem legendado e dublado, beleza? De 1982, O Macabro Não Adormeça é sobre uma família que, depois de passar por uma terrível perda, resolve recomeçar a vida e se muda para uma casa nova. Só que não demora nada, a filha pequena passa a ser atormentada por uma presença desconhecida dentro daquela casa. E o seu comportamento assusta todo mundo ao seu redor. Pessoal, esse filme é uma verdadeira raridade. Por si só, ele consegue ser arrepiante. É a gravação antiga sem reparos, a fotografia obscura, as expressões bizarras dos personagens. Sério mesmo, tá mais do que recomendado. Pessoal, deixa aí nos comentários dicas de outros filmes de terror que tem disponíveis aqui no YouTube. E me conta também de qual gênero você gostaria que fosse a próxima lista. Recentemente eu fiz só com suspense, semana passada teve só filme de ação e agora foi a vez do terror. Diz aí, o que seria legal? Um drama, uma comédia, filme de ficção científica pro próximo vídeo? Toda sugestão é bem-vinda. Pois, se eu te ajudei a encontrar boas opções, por favor, deixe seu like, se inscreva no Curta Cena. Por hoje é isso, agora eu vou indo e até mais ver.